Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. Começa hoje a venda dos passaportes. Ao custo de R$200 para os nossos jogos aqui em casa, aqui no estado de Santa Cruz. Então, o torcedor que está perguntando, que quer vir comprar o passaporte, pode vir, já está disponível na Pantera Shop, pode comprar em dinheiro ou no cartão de crédito, vai estar aqui disponível no Pantera Shop. Os Botafanáticos, os nossos sócios torcedores, têm seus descontos, o bronze 20%, o prata 40% e o ouro 60%. Eles podem vir aqui que vão estar todos disponíveis aqui no Pantera Shop. Nosso passaporte ele é válido para todos os jogos que nós temos em casa, os 8 jogos que serão feitos aqui no estado de Santa Cruz, começando com o nosso primeiro jogo, que é contra o Audax em casa. Nós temos 6 jogos medianos aqui contra times medianos e 2 jogos contra chamados os grandes, que é o contra o Santos e contra o São Paulo em casa. Então, colocando o valor do ingresso que vai estar disponível para o torcedor e para quem comprar o passaporte, com certeza é um grande benefício.